Olha aqui, rapaz, que é o seguinte, parceiro, eu tô torcendo pro São Paulo, mas do jeito que eu tô vendo, só tá dando aí. Eu não tava aí, senhor, a babadeira aqui, na minha boca aqui. Pô, São Paulo, pô, por causa do nojento. Ali, São Paulo, dali, São Paulo, passa batom na boquinha. Empresário da Casa do Bolo, JM Bolos, que fica na localidade de Pocino, interior da Paraíba. Um abraço aí, Jonas. Um abraço. Que Deus abençoe aí, meu amigo. Estou aqui trabalhando com seu pai aqui, na Casa do Bolo de Carlos. Um abraço também, Severo. E um abraço para velho. Opa, tamo junto, parceiro. Um alô aí pra Santa Clara Café aí, ó, daqui de Natal, Rio Grande do Norte. Um alô aí pra todos os funcionários aí que fabricam, né, esse belíssimo café que a gente tomamos aqui no estado. E também da Três Corações aí. Um abraço aí pra vocês aí. Vocês aí, ó, que seguem o nosso canal, Café Santa Clara, viu? Não esqueça. Não esqueça. Cafézinho Santa Clara, ó. Tá o filé, viu? E tá vindo novidade aí, um café mais forte, mais de qualidade, mais gostoso. Ah, Santa Clara, hein? E vamos que vamos. A Globo é rádio do Flamengo, não tá ligado, meu? A Globo é rádio do Flamengo. Vem de São Paulo? Golaço! Caraca, para o Luciano, hein, ué? É, Luciano, e eu TV aí, ó. Luciano já pegou duas bolas dessa aí, João. Foi só puf! Olha. De novo agora, fora da área, olha. Ele viu ele adiantado, meu irmão. Na defesa saiu, 100 minutos de perder. Pulou, mano. Botando pra o São Paulo em cima do Havaí. Não é você. O Havaí já foi lá também. Foi lá do caralho. É doido. Vamos, São Paulo! Vamos, São Paulo! Passar um batonzinho na boca. É passar batendo na boquinha. Porque meu irmão só tá dando a Bahia. E eu tô torcendo pro São Paulo. Vai. Não tá dando a Bahia, não. Meu favor. Tô vendo. Vai só pra trás, igual a caranguejo, igual o Flamengo. Tô vendo a Bahia. Tô com medo de ir pra cima de Havaí, pô. Você foi dentro do São Paulo. Você trocou no braço. Cheguei agora, pê? Só que eu cheguei dentro do São Paulo? Vai chegar, se foi, foi, meu irmão. É bom. Já é. O Vado já foi bom, não tem como correr mais não. Ele botou a mão. Ah, foi pênalti, o cara botou a mão, pô. Olha. Pênalti, cara. Tirou da cabeça dele. Foi, pô. Aí, que vale a intenção. Ó, que vale a intenção, ele botou a mão. Ah, botou o braço. Você botou o braço. Porque aquela bola ia. A bola ia na cabeça de um jogador. Vacilando. Ei, é quase. Quase o gol. É? Ah, só levantou, é porque o cara vai perder o pé. É. Não tá confiante, não. Posso tomar um cafezinho pra você, Nhan? Tá nervoso. Eu sou filho de Deus. O Paulinho aqui tá nervoso, parceiro. Pelo que pro São Paulo, ele só levantou pra tomar um cafezinho. Tá com frio. Não tá confiando no cara, não, meu irmão. É Luciano, ele bateu, meu irmão. É Luciano, não, é. É quem é? Não, ele bateu, ele bateu. Reinaldo, perdão. Ih, é Reinaldo, é conhecido, parceiro. Aí. Ó, secador, secador flamenguista secando. Só bate. É rede aí, meu irmão. É rede. Só bate. São Paulo! São Paulo! Por que nada aqui?
que eu falo, é ser aquele canto, parece com essa bala batendo, né? Eu disse que eu acendei a noite. Agora tá claro, não, acho que tem saca, né? Se ele botasse do jeito que ele bate, ele tinha perdido. Bateu, é, porque ele bateu com fome, mas ele passou a bate, mas é que é. Rapaz, tá tão bonitinho com esse encanto. Tu quer seco, parceiro? Eu sou São Paulo. De novo, meu, a graça espera, tá? De novo? Eu quero saber se esse Avaí joga com as mãos ou com os pés, boy. Lá vai de novo. Isso é um aspecto. Isso é tipo de jeito. Essas pernas estão... Mas essas pernas ficam pra quadra de vôlei, meu irmão. É pra ele... Olha, vai ver aí, ó. Puxou, puxou. Olha, puxou o cara. Quando ele não bota a mão, puxa o cara. Pera de parceiro. Você deu um minuto, cara. Volta, filho. Eu dei um minuto, filho. Isso é o time reira do caralho. Gastei dinheiro só porra com esse implante. Aí voltou você pro seu pai, pro Havaí. Aí pronto, passa uma merda dessa. Já virou a casaca, tô sendo pro São Paulo, agora é Havaí. Errei, meu irmão, o problema é no cabelo. O cabelo atrapalhou aí. Porque, tá entendendo? Eu sou São Paulo. Eu sou São Paulo, meu irmão. Disse que era Havaí, né? Bobeira do caralho, né? Valeu, parceiro, desculpa aí. Ah, galera! Ah, bolsa. É. Lá com o pé não, agora pra jogar, joga bem, agora pra pelo é horrível. Diga a você com toda certeza. Vem, você? Você é um secador! Eu disse a vocês que Caleri é bom com os pés pra roubando, pra fazer gol. Agora pelo, ele não presta, pô. Eu já disse aqui, eu não matei. Vai pra cima, vai pra perto, não vale o peito do gato. Dali São Paulo, dali São Paulo, Caleri perdeu o pênalti. Bora, Biro, Biro! Acabou!
Tu não foi isso que eu... Caralho! Não fosse o goleiro aí, parceiro! Tchau! Cansou, São Paulo! Ai, mano, tô fazendo o que quer, meu irmão! Vou lá, é questão de tempo, vai fazer falso sinal. É, meu irmão, tá. É questão de tempo. Ah, é bom. Ué, é questão de tempo. Parceiro, um abraço aí, Severo, pra você aí, meu patrão, Casa do Bolo de Cá.